Sejam bem-vindos para mais uma entrevista do Reconexão Periferias, a revista da edição deste dezembro de 2021. Nosso convidado é um convidado muito especial, Rodrigo Mondego. Rodrigo é advogado e atua como procurador da Comissão de Direitos Humanos e Assistência Jurídica da OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, no Rio de Janeiro. Rodrigo também é mestre em políticas públicas. Ele cursou a Flaxo, a Faculdade Latino-Americana de Ciências Sociais, em um curso ministrado com apoio da Fundação Perseu Abramo, mesma fundação que mantém o projeto Reconexão Periferias. E no projeto de mestrado dele, o Rodrigo ele fez uma dissertação sobre os efeitos de um projeto no Rio de Janeiro, que instalou câmeras de vigilância nas viaturas policiais. E esse projeto teve início em 2012, e o Rodrigo analisou os efeitos disso, se realmente funcionou, se diminuiu a violência policial. E, muito curiosamente, essa dissertação, o Rodrigo ele dedicou a um amigo policial militar, que ele chama de amigo querido, que foi morto em serviço. Bom, nessa tarefa que o Rodrigo tem atualmente de procurador da Comissão de Direitos Humanos do OAB, ele tem tido muito trabalho. Ele corre atrás de casos como chacinas, denúncias de violência policial e abusos de todo tipo, geralmente cometidos contra a população mais pobre que reside nas periferias. A tarefa do Rodrigo é com, em nome da OAB e com apoio da OAB, e também com integrantes da sociedade civil, garantir, buscar informações que possam garantir investigação plena desses casos, de forma a proteger os direitos humanos e também coibir abusos, ilegalidades e injustiças. Rodrigo, seja bem-vindo. Obrigado pelo convite, é uma honra estar aqui dialogando com vocês com a temática de direitos humanos, ainda mais junto a um projeto da Perseu Abramo, da qual sou muito grato pelo meu mestrado. Eu sempre acompanho diversos cursos, diversos artigos da Fundação Perseu Abramo, que é extremamente enriquecedor. Muito bem. Rodrigo, você é jovem, né? Eu preciso muita energia, né, para lidar com esse universo com que você tem lidado. Pelo que nós notamos no noticiário, a maior parte das intervenções da comissão ela se dá em casos de abusos policiais, né, ou mortes ocorridas nessa guerra urbana que parece não ter fim e que tem quase sempre como um pano de fundo a guerra às drogas. Daí dessa posição em que você se encontra, como é que você vê essa questão? Porque para nós que estamos aqui à distância, acompanhando apenas pelo noticiário, tudo é muito nebuloso. E depois do escândalo, né, as notícias desaparecem, a gente raramente vê o desenrolar disso, não é? Me conta um pouco sobre essa experiência. Então, lá pela Comissão de Direitos Humanos da OAB, aqui do Rio de Janeiro, a gente assiste diversas famílias vítimas de violência de Estado, mas também existem famílias de violência urbana, de maneira geral, que nos pedem auxílio, vítimas de crime de ódio, que também nos pedem auxílio. Só que a violência de Estado ela é tão grande, ela é tão notória aqui no estado do Rio de Janeiro, que acaba se sobressaindo frente aos outros tipos de violência que existem aqui e para a qual a gente também trabalha e também presta assistência, né? Inclusive, a gente também presta assistência a familiares de policiais vitimados e policiais vitimados em relação à violência que eles sofrem por parte do Estado, né? Ao não garantir estrutura mínima de trabalho, ao não garantir
direitos mínimos que qualquer trabalhador tem e, pela estrutura militarizada da Polícia Militar, esses policiais não têm. Então, a gente tem uma gama muito grande de atuação, mas, infelizmente, por conta de toda a estrutura do Estado voltada para a violação de um determinado segmento da população, que é o segmento da juventude preta, periférica, principalmente, e moradora de território de favela, acaba sobressaindo todos os outros e acaba a gente tendo uma atuação ainda maior nesses casos. Rodrigo, nesse caso mais recente, é uma sequência tão grande que a gente vai até perdendo um pouco a noção, né? Mas nesse caso mais recente, lá em São Gonçalo, os limites ficaram bastante difusos, até onde é a atuação da milícia, até onde é a atuação da polícia militar. Você mesmo chamou atenção para o fato de policiais militares terem ocupado um clube, né, antes da chacina, e que nesse clube, entre outras coisas, ficaram escritas pichações nas paredes com os nomes de milícias. Esse trabalho já está acontecendo unificadamente? Explica um pouco para nós, por favor. Então, o crescimento das milícias é diretamente associado à violência de Estado, né? E principalmente às mortes perpetradas por agentes de Estado e serviço. A gente vê no ano de 2019, que foi o recorde histórico de morte por intervenção policial aqui no Estado do Rio, foram 1.822 pessoas mortas pelos chamados autos de resistência. E aí a gente não inclui, por exemplo, a menina Ágata, que foi morta com a mãe no Complexo do Alemão, ela não entra nesses índices, né? Que não entra ali como auto de resistência, mas foi uma morte por agente do Estado. E a gente vê nitidamente uma associação da violência policial com a corrupção policial e também com a ascensão das milícias em mais e mais territórios aqui na cidade do Rio de Janeiro. Eu falei aí de 1.822 pessoas mortas por agentes do Estado, né, por intervenção policial, e nenhuma delas, em 2019, foi em território de milícia. Todos em território conflagrados pelo tráfico de drogas ou territórios ditos neutros, mas nenhum território de milícia houve o chamado auto de resistência. No ano passado e nesse ano já existiram alguns casos, a milícia começou a ter conflito interno aqui no Rio, ela nunca foi a mesma coisa, mas sempre teve uma milícia hegemônica aqui, e do ano passado para cá essa milícia passou a ter conflitos internos e, por conta disso, talvez começou a existir alguns poucos casos, né, minoria, mas começou a existir de mortes provocadas por agentes do Estado em territórios conflagrados, em territórios da milícia, né? Essa associação também a gente vê de maneira bastante, nítida, né? Como você disse, é um caso atrás do outro, em termos de violência de Estado. Eu estava conversando com o Guilherme Pimentel, que é ouvidor da Defensoria Pública, com a Maria Júlia, né, que é defensora do Núcleo de Direitos Humanos da Defensoria Pública, em uma atividade que a gente foi no Salgueiro, e a sensação que eu conversando com eles, né, a sensação é que a gente está numa praia, numa ressaca do mar, e vem um caixote, e quando a gente começa a respirar, de outro vem um outro caixote, né, e quando a gente se afoga, quando a gente vai de novo, vem um outro caixote, não dá tempo, porque há pouco tempo a gente atuou em casos no Chapadão, né, muito pouco tempo, que é uma outra comunidade aqui na cidade do Rio de Janeiro. Antes, a gente tinha atuado no outro caso, também no Salgueiro, do menino Testemunho de Jeová, que foi morto lá. Antes, já veio o caso da Kathleen Romeu, morta no Lins. Então, toda vez que a gente está atuando no caso, a gente começa a conseguir respirar, né, nessa atuação de conseguir dar encaminhamento para o caso. Vem um outro caso. A Ágata foi morta há mais de 700 dias, a Ágata Félix, morta na fazendinha, né?
Emily e Rebeca, duas primas que foram mortas na porta de casa, na cidade de Duque de Caxias. Foi fazer um ano da morte delas. E da Kathleen Romeu vai fazer 6 meses da morte dela. Né? E, até agora, em nenhum desses 3 casos, o responsável pela morte dessas mulheres negras, todas negras, foram responsabilizados. Então, é difícil atuar, tem que ter muita energia, tem que ter... É impossível ter sangue frio, é impossível se acostumar com essa situação. Né? A gente acha, pô, agora tu vai... É tanta barbárie que a gente vê diária, né? Agora você vai conseguir lidar de maneira mais tranquila com relação... Infelizmente, a gente não consegue se adaptar nem achar natural, né, toda essa situação. A gente sempre se comove. Rodrigo, vocês conseguem ter uma ideia, uma estimativa de quantos casos desses em que o trabalho dos defensores, dos militantes, dos direitos humanos e também de instituições como a OAB resultam em esclarecimento e posterior reparação às famílias? Ou não dá para saber? Existem algumas organizações que atuam nessa área. Tem a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, tem a Comissão de Direitos Humanos da OAB, da qual eu trabalho, e tem também o Núcleo de Direitos Humanos da Defensoria Pública. E existem algumas outras instituições aqui no Rio que fazem pontualmente alguma atuação nesse sentido, né? Anistia Internacional, Justiça Global. Na Comissão de Direitos Humanos da OAB, o índice é muito baixo de resolução dos casos. A grande maioria não foi arquivada com a gente, né? Mas o índice de resolução aí, solução, beira 15%, um pouco menos de 20%, né, do que a gente tem. É muito baixo, mas é quase 20 vezes maior do que o corriqueiro, né? Até porque grande parte dos casos que acontecem não chegam através da gente, né? Ontem eu estava numa escola em Nova Iguaçu, né, dando uma palestra sobre direitos humanos, e a professora fez uma pergunta que eu nunca tinha parado para analisar especificamente, né? Ela falou, a comissão ela pode ajudar, de alguma forma, as pessoas a acessarem vocês? Por exemplo, uma família pobre da Baixada Fluminense, até chegar no centro do Rio, onde fica a nossa sede, ela muitas vezes não tem condição nem de acessar a gente, não tem condição de acessar a gente por rede social ou telefonar para a comissão. Então, as famílias pobres, né, em situação de miséria, não conseguem nem acessar essas organizações. Né? A maioria dos casos que nos chegam, normalmente, é via movimento social. O caso da Ágata, por exemplo, foi via o movimento social do Complexo do Alemão, que chegou até a gente, que era o Voz na Comunidade, né, que acessou e pediu ajuda. No caso do Salgueiro, foi a Associação de Moradores do Salgueiro que nos acionou. No caso da Rocinha, foi a Associação de Moradores, desculpa, do Jacarezinho, foi a Associação de Moradores que pediu nossa ajuda desde a manhã da chacina que aconteceu no Jacarezinho. Então, existe uma organização ali, só que a maioria esmagadora das comunidades do Rio de Janeiro não tem um movimento social organizado e é lotada de pessoas miseráveis, sem condições, né, hipossuficientes, que não tem condições nem de acessar a gente. Lá na Comissão de Direitos Humanos da OAB, o trabalho, né, tirando eu e da outra procuradora, né, que somos remunerados para atuar na comissão, todo o resto, inclusive o presidente, a vice-presidente, o secretário-geral e todos os outros membros, são voluntários, como toda a estrutura da OAB. Então, a gente tem dois advogados atuando, mais o pessoal que trabalha lá na secretaria da comissão. Né? Na comissão da Defensoria Pública, no Núcleo de Direitos Humanos da Defensoria Pública, se eu não me engano, são 6 defensores que atuam diretamente lá, mais os estagiários, funcionários. Na Comissão de Direitos Humanos da Leste, se eu não me engano, são
10 ou 15 funcionários. Isso para lidar com uma quantidade absurda de violações de direitos humanos. Se a gente pegar essa morte, esse dado de 2019, das 1.822 mortes, dessas, pouco menos de 40, 50 chegaram a gente, de maneira geral. Né? Isso que 15 chegou de uma vez, de Chacina do Falé, no Catumbi. Mas é isso, é muito complicado e muito difícil a gente, as pessoas conseguirem acessar de maneira geral, né? Os órgãos para poder cobrar uma providência nesse sentido. Você, nessa tua fala, primeiro, tem uma coisa que me surpreende. Eu não sabia que a imensa maioria das favelas do Rio de Janeiro não tem movimento social organizado. Isso é uma informação que não me parece de amplo conhecimento. Ao mesmo tempo, me lembra de uma pergunta que eu pretendia te fazer. Pelo que eu noto, o combate ele depende muito justamente do trabalho do movimento social, né? Das próprias comunidades organizadas, fazendo a denúncia, fazendo esse trabalho de vigilância. E como é que uma comunidade... É uma pergunta um pouco complexa, porque não é uma receita de bolo, mas deve haver alguns passos básicos para que uma comunidade, com a ajuda de algumas lideranças, consiga se organizar para enfrentar esse problema e manter uma linha direta com entidades como a OAB, ou a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, por exemplo. Fala um pouco disso. Um exemplo de como é muito baixo a quantidade de movimentos sociais na maioria das favelas do Rio é o próprio Complexo do Salgueiro. O Complexo do Salgueiro ela é o maior complexo de favelas da cidade de São Gonçalo, é um dos maiores complexos de favela em território do Rio de Janeiro, se não for o maior em território, não em quantidade de pessoas, mas em território. E só foi ter uma associação de moradores organizada e ativa esse ano, né? Já tinha começado a se organizar, mas na morte do menino João Vitor, que era um outro rapaz, que era testemunha de Jeová, que foi morto quando foi participar de uma pescaria, que a Associação de Moradores começou a se articular de fato e ingressou, inclusive, na Federação de Favelas, aqui do Rio, da qual a gente tem uma parceria muito grande, que é a Federação de Associação de Moradores de Favela aqui do Rio. Né? Então, você vê, Complexo Salgueiro, o maior complexo de favelas de São Gonçalo, um dos maiores do Rio. São Gonçalo é a segunda cidade mais populosa do estado do Rio de Janeiro, e lá não tinha, até ano passado, uma associação de moradores organizada e ativa, porque às vezes tem no papel, né? Mas organizada e ativa não tinha. Se vê como é que é grave essa situação de não ter um movimento social organizado, e principalmente na Baixada Fluminense e em São Gonçalo, e principalmente na Zona Oeste do Rio, existe uma dificuldade maior de construção desses movimentos sociais. E o movimento social é que organiza e consegue possibilitar a denúncia, seja para atuação em rede. Deixa eu te interromper um pouco. Quais são as principais dificuldades para organizar esse movimento social, do seu ponto de vista? É o temor da violência? É a inatividade das entidades, das instituições mais antigas? O que é isso? Eu acho que é um conjunto de situações. Existem alguns casos onde o tráfico tenta tomar e atuar nesse espaço. A gente tem denúncias, por exemplo, que existem favelas que têm associação de moradores, mas o tráfico comanda essa associação para poder receber cesta básica, por exemplo, eles poderem fazer a política interna deles, inclusive a venda de cesta básica, né? Por um preço menor, mas a venda de cesta básica deveria ser doada. Então, existe essa situação. Existe o temor da milícia, que tem veto total a qualquer tipo de organização de movimento social em seus territórios, até porque a possibilidade de um movimento social
leva também à organização dessa população e à possibilidade de questionamento com relação à questão de votos, né? Que a milícia ela faz muito bem, essa venda de votos como curral eleitoral, e também a inatividade dos partidos de esquerda, de maneira geral, né? Que há muito tempo deixaram essa base favelada, né? Moradora de território de favela, tentando organizar um tipo de movimento que não existe há muito tempo, né? Tentando fazer uma maneira de atuação que muitas vezes não consegue cativar ninguém, não consegue ganhar corações e mentes para a luta, de maneira geral, né? Então, é uma forma muito arcaica que as organizações tentam se manter, aí eu digo os partidos de esquerda, principalmente, que não conseguem inserção nesses territórios pela forma arcaica de atuação. Bom, eu havia perguntado, te interrompi, sobre como que você sugeriria a uma comunidade ou a pessoas que estão querendo iniciar uma organização nos territórios, como é que eles poderiam fazer, segundo a visão de um advogado ligado aos direitos humanos? E aproveito, retomando essa pergunta, para te perguntar o seguinte: como isso pode e deve estar associado a uma nova política que oxalá seja possível a partir do fim do domínio institucional do Palácio do Planalto por uma política de origem multifacetada e, entre essas origens, milícia? Então, a primeira providência é organizar um movimento social naquele determinado território, tomando os cuidados devidos, né, sentindo o território, o que é possível e não possível fazer de acordo com o poder paralelo, que muitas vezes não é paralelo, ele é transversal, que ele atravessa o nosso Estado e o poder convencional, mas principalmente a relação de rede, porque inclusive os partidos de esquerda, as organizações antigas, pecam muito no burocracismo. Não adianta nada eu montar uma associação de moradores na favela X se não tenho relação de rede nenhuma. Então, a Federação de Favelas aqui do Rio é um caminho, por exemplo, para você atuar em rede, junto com outras comunidades, até para poder ter algum grau de repercussão, caso aconteça alguma situação, nessa atuação de rede, você acessar os órgãos e ter parceria com outras comunidades e outras associações. Aqui no Rio tem a Federação de Favelas, não sei como funciona em outros estados, né? Mas ser associado a um movimento social local, organizado e articulado é fundamental. Imagino que a formação de redes, estou aqui pensando, a formação de redes, quando começa a funcionar, ela é capaz até de ajudar uma comunidade que está sob domínio da milícia, que proíbe a organização, né, formal, através de rede, essa comunidade, a despeito da milícia, consegue informar uma outra comunidade que tem um pouquinho mais de autonomia em relação à milícia, e daí essa informação pode chegar à OAB, pode chegar à imprensa, ao conhecimento da população. É isso? Isso. Quem age na violação de direitos humanos, seja as organizações criminosas, né? Seja o tráfico, seja a milícia, principalmente a milícia, seja os grupos de extermínio ou maus policiais, né, que atuam, que têm como praxe a violação de direitos humanos, todos agem no subterrâneo. E o que hoje que eles têm mais medo é a luz, você colocar a luz sobre determinadas situações. Por isso a gente sempre orienta, né? As pessoas às vezes têm medo da repercussão, da mídia e etc. nos casos, mas a repercussão ela é boa, porque ao colocar luz em determinada situação de violação de direitos, ao colocar luz sobre essas situações de opressão, que a rede possibilita, né? Seja através das redes sociais, seja através das organizações, seja através da própria mídia,
isso amedronta essas organizações, isso torna elas, isso dá um certo grau de medo para que esse agente político aí, esse militante, possa atuar de maneira um pouco mais tranquila. Eu queria também te perguntar sobre o seguinte, como é que está funcionando a defensoria pública? Eu imagino que seria ótimo se ela tivesse bem estruturada e funcionando. Qual que é o estado hoje desse serviço, que é um direito da população? Então, a Defensoria Pública do Rio de Janeiro, a qual eu tenho mais relação, ela é composta por excelentes profissionais, né? Ela tem hoje, ela é presidida pelo defensor-geral, presidida não, né, mas dirigida pelo defensor-geral Rodrigo Pacheco, que é um defensor extremamente sensível à situação da qual, a situação de violação de direitos que existe aqui no estado do Rio de Janeiro, dos mais diversos tipos de violações de direitos que existe no estado do Rio de Janeiro, mas ela tem uma estrutura pequena para o que ela deveria atuar, né? A gente tem um Ministério Público bilionário, né, com uma atuação bilionária para poder fiscalizar, mas acaba atuando de maneira geral, né, na sua grande maioria, para poder prender, denunciar e etc. Enquanto a gente tem uma Defensoria Pública que assume mais de 80% dos casos criminais que acontecem aqui no estado do Rio de Janeiro, né, e você tem um defensor por vara, sendo que tem varas que existem defensores que acumulam varas, né, de atuação. Então, isso é extremamente deficitário, o quantitativo, né, o capital humano da Defensoria Pública, e por conta disso acaba não dando conta. Não tem como dar conta numa situação dessa, né? É a mesma coisa a gente fala no caso da polícia mesmo. Aqui no Rio a gente tem a Delegacia de Homicídios da capital, né, que atua na capital, e tem a Delegacia da Baixada, de Homicídio da Baixada, e de Niterói, São Gonçalo, Maricá. Na Delegacia de Homicídios da capital tem equipe de 8 pessoas, mas que na prática atuam 5, que tem que acompanhar 500 inquéritos de homicídio. Isso é um trabalho inumano, isso é dificílimo qualquer agente público atuar. O cara tem que ser um super-homem para poder chegar a uma demanda de 2 homicídios por dia e conseguir investigar, conseguir testemunha, relatar, etc. e tal, para conseguir concluir esses inquéritos. Então, por isso, a gente tem um índice baixíssimo, e aqui do Rio ainda é maior que muitos estados, baixíssimo de resolução de homicídios, né? E essa falta de capital humano em instituições que deveriam ser centrais, a Delegacia de Homicídios investiga o pior crime que existe, que é o crime contra a vida, que tira o maior bem que todo mundo tem, que é a vida. E a Delegacia de Homicídios hoje tem 5 policiais cuidando de 500 inquéritos. Isso é impossível você conseguir resolver isso. Assim funciona a Defensoria Pública também. Você tem uma quantidade absurda de casos que as pessoas precisam de defesa, né, que muitas vezes tem um Ministério Público, um judiciário mecanizado para poder prender, né? A gente vê vários casos de inocentes presos. Agora, ultimamente, temos vários casos aí que a gente acompanha também pela comissão, de pessoas presas por conta de reconhecimento por foto. A pessoa usa uma foto 3x4 da pessoa e identifica, prende, a pessoa está na cadeia, etc. Que a Defensoria Pública tem que atuar e você tem que ter um defensor só atuando em vários casos desse tipo. É muito complicada a situação e o Estado não prioriza o que deveria priorizar, principalmente na área de direitos e de segurança pública, né? De garantia de direitos e de segurança pública. Dei o exemplo da Delegacia de Homicídios, né? E dou o exemplo da Defensoria Pública também. Rodrigo, você sabe que, normalmente, a maior parte da opinião pública reclama mais estrutura para a polícia, para o judiciário, mas sempre na linha da punição, né, do castigo. Como fazer para que a opinião pública comece a perceber a necessidade de se pensar na defesa dos direitos humanos como algo que vai beneficiar
a sociedade como um todo? Eu acho que você deve pensar isso muito, né? Não sei se existe uma resposta. É muito difícil, porque a gente tem as redes de fake news trabalhando diariamente para poder desconstruir isso. A gente tem uma mídia conservadora atuando diariamente para poder desconstruir isso. A gente vê os Datenas da vida, os Wagner Montes aqui no Rio, na Bahia tem o Bocão, todo o estado do Rio, todo o estado do, estados do Brasil tem essa figura que ataca direitos humanos diariamente. É muito difícil desconstruir isso, é um trabalho de formiguinha. E fazer perguntas nítidas assim para as pessoas, né? Por exemplo, perguntar a qualquer pessoa do estado do Rio de Janeiro se ela se sente mais segura hoje do que no início do ano. Absolutamente ninguém vai falar que se sente mais seguro hoje. Mas esse ano a gente vai bater o recorde de morte por intervenção policial. Então, matar bandido, né? Não garante segurança pública. Se garantisse, a gente estaria mais seguro do que a Suíça, porque a gente tem o estado que mais mata no mundo, né? Outra questão é a nossa lógica de um estado voltado para a punição, não é um estado voltado para a garantia de direitos, dentre eles a segurança pública. Um exemplo que está acontecendo nesse momento no Rio de Janeiro, nesse exato momento. Liguei a televisão hoje de manhã, estava vendo Bom Dia Rio, que é o jornal daqui de manhã que passa aqui no Rio de Janeiro, e estava tendo uma operação em Manguinhos. Existe uma rua que atravessa a comunidade de Manguinhos que se chama Rua Leopoldo Bulhões. É uma rua que sempre foi perigosíssima. As pessoas sempre tiveram muito medo de passar nessa rua porque, por conta do assalto. Quantidade muito grande de assalto que vivia lá. E ela é a entrada, uma das entradas da Fiocruz, que é do lado dos Manguinhos. Então, muita gente que trabalha na Fiocruz, às vezes, dava uma volta muito maior para não poder passar nessa Leopoldo Bulhões. E, de um tempo para cá, nessa rua, começou a ter lava-jato, uma porção de mini lava-jatos, onde as pessoas levam, colocam uns barris, umas caixas d'água e fazem a limpeza de carros. Então, começou a lotar de lava-jato lá, onde várias pessoas trabalhavam nesses lava-jatos. O Estado do Rio de Janeiro, né, o governo do Estado e a Prefeitura, ao invés de regularizar essas pessoas, até porque não existe encanamento que passe lá por perto, as pessoas acabam fazendo gato de água e gato de luz, né? Ao invés do Estado chegar, né, e garantir que continue aquele lava-jato lá, porque o índice de crime depois dos lava-jatos diminuiu bastante. O índice de roubo depois do lava-jato e a movimentação que o lava-jato levava diminuiu abruptamente, inclusive a sensação de segurança das pessoas que passam lá. E o Estado, ao invés de garantir que essas pessoas continuem trabalhando lá, regularizando, puxando uma encanação, criando uma política pública para que ela regulamentando, regularizando e ordenando aqueles mini lava-jatos para as pessoas trabalharem, não é algo caro, não é algo impossível. O Estado resolveu prender todo mundo hoje. Hoje tiveram dezenas de presos em Manguinhos, por conta de furto de água para trabalhar e furto de energia para trabalhar. Olha a lógica de... Isso é segurança pública? Faz sentido isso? Porque aquele pessoal está garantindo a segurança da população que está passando ali. O Estado não poderia criar uma política pública para aquilo, mas não, as pessoas estão presas. E, por conta disso, a população está revoltosa e está fazendo uma grande manifestação, botando fogo em pneu, e a polícia, obviamente, está reprimindo a população que está lutando por trabalho numa situação de pandemia e miséria, miserabilidade que existe no Estado do Rio de Janeiro e no Brasil. Essa é a lógica de Estado que visa a opressão, que visa a punição, não visa a garantia de direitos. Dentre eles, a segurança pública. Todo mundo tem medo de ser assaltado. Todo mundo tem medo de perder um ente querido no latrocínio. Isso é o temor de 10 em 10 pessoas que vivem em cidades perigosas aqui no estado. Não precisa nem ser tão perigoso. No Brasil, de maneira geral, um temor que a pessoa tem é de perder um ente querido para o crime, perder um ente querido no latrocínio, principalmente. Mas a gente tem um Estado voltado para punir, um Estado que fomenta a violência. A violência de Estado, ela é a mola propulsora da violência urbana, de maneira geral. E a gente vê isso aí diariamente. E o exemplo de Manguinhos hoje é o mais cristalino possível para quem poder analisar
como essa lógica de segurança pública, essa lógica de gerir o Estado, ela é estúpida. Oxalá a gente consiga, a partir de 2023, a gente dar uma outra guinada no Estado garantidor e não violador de direitos. Então, eu aproveito para te perguntar, você acha que tem jeito? Às vezes, a impressão que a gente tem é que essa questão da segurança pública é insolúvel. Tem jeito? E qual você acha que... Quais você considera as medidas imprescindíveis para serem tomadas já num primeiro momento? Vamos lá. Tem jeito. Falando, inclusive, de violência de Estado, de violência de maneira geral, tem jeito. É só a gente ver os índices e ver os números. No ano de 2019, no ano de 2007, a gente teve um primeiro recorde histórico, grande índice de morte, que existia até chegar em 2019, 2018 e depois de 2019, que foi a cerca de 1.700 pessoas mortas por intervenção policial aqui no estado do Rio de Janeiro, 2007. Em 2014, que foi o último ano que a Dilma conseguiu governar, de fato, e com as políticas públicas que foram fomentadas de criação de emprego, de pleno emprego e tudo mais, esses números chegaram a 380 pessoas. A gente saiu de 1.700 para 380 pessoas mortas por intervenção de Estado. E aí a gente pode levar todos os outros índices também abaixam junto, tá? Ou a grande maioria deles abaixa junto. E a gente tem, no primeiro ano do governo Bolsonaro, a morte de 1.822 pessoas. A gente sai de 380, que já é um número muito alto, mas tinha uma tendência de baixa, para 1.822 pessoas. Essa é a possibilidade que a gente vê em termos de violência de Estado, como as políticas de geração de renda, de pleno emprego, de política social, ela possibilita um aumento, seja da sensação de segurança, seja da garantia do direito à segurança pública que todo mundo tem. Então, tem jeito. Política social, política educacional, política de segurança pública humanizada, inteligente, e por aí vai. Existem várias formas de atuação nisso. A gente pecou em muito, em vários aspectos. Os governos de esquerda pecaram, governo Lula e Dilma pecaram em alguns quesitos, governo Lula com relação à lei de drogas, que aumentou bastante a população carcerária aqui do Brasil, e que, consequentemente, quando você aumenta a população carcerária, existe também um aumento de crimes, tendo em vista que está provado que uma grande parcela das pessoas que entram no sistema prisional acaba saindo cometendo crimes mais violentos, mais letais, depois de passar, de ter essa experiência. Mas e tiveram acertos também. O PRONAS, até ser descontinuado, foi um grande avanço. Poderia ter sido melhor? Poderia. O projeto das UPPs aqui foi perfeito, foi muito ruim, mas só por ter uma pincelada do que deveria ser o PRONAS, já diminuiu absurdamente o número de mortes por intervenção policial, por exemplo. Mas é possível. É possível, eu acredito que a gente pode avançar no Estado garantidor de direitos. Diversos países provaram isso. Acho que a gente pode provar também, e a gente provou, em parte, isso, só que não de maneira continuada. E tomara que da próxima vez seja de maneira mais continuada e de maneira mais qualificada. Imagino também que uma das medidas que você defende é o fortalecimento da defensoria pública, do aparelhamento de organismos como comissões de direitos humanos nas casas legislativas e tal, Eu acho que isso é um investimento que deve ser prioritário, Isso é um investimento que deve ser prioritário. A Defensoria Pública tem que ter um orçamento próprio, onde o Estado garanta uma parcela considerável. Eu acho que tinha que equiparar com o que o Ministério Público tem. Acho que é o mínimo que a Defensoria Pública tem, uma lei nacional que garanta que o Ministério Público tenha, no mínimo, a estrutura do Ministério Público,
eu acho que é algo fundamental, mas existem algumas discussões, né, que são feitas no âmbito dos direitos humanos que é possível a gente construir no próximo período. Era fundamental que a gente criasse, por exemplo, um Instituto de Direitos Humanos de caráter nacional e de Estado, né, para criar a política pública de direito humano de Estado, que nem existe no Chile, que tem, independente do governo Piñera estar lá hoje, né, esse instituto ele continua, através do Estado, fomentando e lutando pelos direitos humanos no Chile. O candidato lá, ultraconservador, uma das metas deles é acabar com esse instituto criado durante o governo Bachelet. Mas ele, dificilmente ele vai conseguir acabar, porque não é um instituto de governo, é de Estado. E a gente deveria ter um instituto de Estado para poder ter uma atuação nessa área aqui no Brasil, como existe no Chile, como existe no México. Existe uma discussão muito forte nesse sentido, que o próximo governo progressista possa ter, inclusive atuar de maneira mais autônoma, né? A Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, durante os governos Lula e Dilma, tinha autonomia, não tinha uma estrutura tão grande quanto deveria ter, né? Mas por ser um órgão de Estado, de governo, tinha dificuldades de uma atuação um pouco mais, não agressiva, mas mais incisiva com relação a alguns posicionamentos do próprio governo, que um instituto desse não teria, se tivesse, né? Então, acho que é fundamental a construção de um órgão como esse, como existe no Chile e como existe em outros países. No Chile, por exemplo, nas manifestações que tiveram e possibilitaram agora a Constituinte, no Chile, esse instituto teve uma atuação muito forte de defesa das manifestantes. Enquanto o governo Piñera tinha uma intenção de repressão a essa população, né, você tinha um instituto ali independente para poder fazer essa atuação. É muito bacana que a gente tenha a Defensoria Pública, o Núcleo de Direitos Humanos, para poder atuar nesse caso. Mas a demanda da Defensoria Pública é tão grande que um Núcleo de Direitos Humanos da Defensoria Pública não deveria ser tão fundamental que nem é hoje. Ele deveria ter um caráter acessório, né? Assim como é a Comissão de Direitos Humanos da OAB, que é de uma autarquia, que tem uma atuação histórica na defesa dos direitos humanos. A gente, como advogado, a gente faz o juramento de defesa dos direitos humanos. A OAB é um organismo de defesa de direitos humanos, mas também é um conselho de classe, né? Tem uma atuação, deveria ter um caráter acessório. Um instituto como esse, um organismo interno como esse, seria fundamental para o próximo período. Mais importante que a autonomia do Banco Central, né, na verdade. Muito mais importante que a autonomia do Banco Central. Rodrigo, me fala um pouco de você. Você, como é que é que a tua família encara esse trabalho que você está realizando agora? As pessoas têm medo, você tem medo? Você toma algum cuidado especial para se proteger? Então, eu comecei a me interessei por direitos humanos na escola. Foi até numa palestra de um professor de história, que foi no meu colégio fazer uma palestra. E esse professor depois virou deputado estadual e deputado federal, que é o Marcelo Freixo. Antes dele virar, ele fazia palestra sobre direitos humanos na escola, que é uma coisa que eu faço hoje em dia. Fiz ontem numa escola lá de Nova Iguaçu. Que é isso, fazer de grão em grão e tentar ganhar corações e mentes para essa luta. Como o Marcelo Freixo me ganhou lá atrás. Depois fiz movimento estudantil e, como já gostava dessa pauta, né, comecei a atuar, né, na pauta de direitos humanos. Eu construí a Diretoria de Direitos Humanos da União Estadual dos Estudantes aqui do Rio de Janeiro. Depois eu fui eleito diretor da UNE e construí, fui o primeiro diretor da história da UNE de Direitos Humanos, que criou a Diretoria de Direitos Humanos da UNE em 2009. Né? Quando eu viro advogado, né, eu sou chamado para a Comissão de Direitos Humanos da OAB, né, que eu atuava como voluntário. Né? Paralelamente a isso, milito no Partido dos Trabalhadores e fui coordenador nacional do Setorial de Direitos Humanos do PT no ano de 2012 a 2015. Nesse período, eu coordenei o Programa de Direitos Humanos da presidenta Dilma, na reeleição dela. Né? Acabou que o programa não saiu, mas ficou pronto.
né? Acabou que ela fez a opção política ali de não lançar um programa mais maior e lançar algo mais enxuto, então não tinha nada específico, mas a gente construiu o programa de governo da Dilma de Direitos Humanos. É, e no ano de 2019 eu sou chamado para ser procurador da Comissão de Direitos Humanos da OAB do Rio de Janeiro. É, a gente atuou em 2013 também, eu fui do grupo, um dos criadores do grupo chamado Habeas Corpus, que atuava junto aos manifestantes que eram presos de maneira ilegal pela Polícia Militar do Estado do Rio. E é isso, eu tenho atuação há muito tempo nos direitos humanos. E de um tempo eu comecei a sofrer ameaças, né, por conta da minha atuação, até que chegou ao limite da minha mãe receber em casa um telegrama com ameaça de morte e estupro dela. Né? E para eles dizerem que sabiam o endereço da minha mãe, eles mandaram um telegrama para a casa dela. A partir daí, eu comecei a tomar alguns cuidados. Em rede social, eu não falo da minha família. Né? Meu pai faleceu tem cerca de 4 semanas. Foi a primeira vez que eu postei em aberto sobre alguém da minha família nos últimos, sei lá, 8 anos, né, por esse receio que eu tenho de postar questões familiares abertas na rede social. Na família tem medo, né, mas eu acredito, né, que, primeiro, a questão institucional, de eu estar no órgão como a OAB, intimida quem possa fazer algum tipo de, cometer algum tipo de crime contra mim. E segundo, uma coisa que a gente fala aqui no Rio, que a Marielle nos protege, né? A repercussão da morte dela e a prisão dos algozes, não do autor, não do mandante ainda, porque a gente já imagina quem seja e na situação de poder que ele está hoje, dificilmente ele vai conseguir, vai existir essa denúncia contra ele. Mas os executores foram presos no crime mais bem articulado da história do Rio de Janeiro. E a repercussão da morte dela protege a militância dos direitos humanos do Rio, pois mostra que a repercussão que daria numa morte de um defensor aqui no Rio de novo é uma certeza de punição. Né? Então, a gente acredita nisso, né? Que a Marielle nos protege. Bom, Rodrigo, estamos concluindo. Infelizmente, é um assunto que poderia nos ocupar aqui durante muito tempo. Eu quero muito te agradecer. Faço votos aí que você fique sempre bem. E eu queria que você, ao encerrar, nos dissesse como pessoas que se interessam pelo tema, mas ainda não dedicam tempo, querem ajudar, mas não sabem como. Como é que as pessoas podem se engajar ativamente nessa luta por direitos humanos? Então, primeiramente dizer que é uma honra estar aqui conversando com você e com todo mundo que está nos assistindo. Esses espaços são fundamentais para a gente desconstruir mitos sobre essa temática que é tão atacada diariamente. Então, é muito bacana estar aqui podendo dialogar com vocês nesse sentido. E para quem tem interesse, né, de atuar na área de direitos humanos, procurar um movimento social organizado. Né? Seja um órgão de classe, como a OAB, que tem uma comissão de direitos humanos, se você for advogado, seja um outro conselho de classe, né? A ABI, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro tem uma atuação, né, também na área de direitos humanos, de denúncia de crimes de direitos humanos, né? Associação Brasileira de Imprensa, existe alguns outros entidades, né, como eu já disse, de classe que tem atuação nisso. Existem movimentos sociais que possibilitam também uma atuação, ONGs e organismos sérios, como a Justiça Global e a Anistia Internacional, que recruta voluntários para poder atuar, né? E é isso, dedicar um tempo com uma luta que não é para a pessoa que está sofrendo a violação, mas é para toda a sociedade de maneira geral. Quando uma pessoa sofre uma violação, todo um conjunto da sociedade, em menor e maior grau, é verdade, acaba sofrendo também. Então, a gente acaba não tendo uma sociedade que a gente busca, né? Uma sociedade mais justa, fraterna e igualitária. E isso a gente só vai conseguir com a garantia dos direitos humanos. E a gente só vai garantir
a garantia dos direitos humanos com muita luta, né? Por baixo de cada direito, correram e correm rios de sangue, né? E dar o sangue para a luta por direitos é fundamental para construir uma sociedade mais igualitária, uma sociedade onde a gente possa viver melhor. Rodrigo, obrigado. Nos vemos em breve, tá? Tamo junto, podendo ajudar, conte conosco. E obrigado pela entrevista. Valeu, cara. Obrigado aí, cara. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Um abraço. Um abraço.